Vai se passar da principal, orientando o bonde. Vai tomar ali um rajadão, vai tomar ali um rajadão. Tombou de 75 cantando na direção, na direção. Quem não é? Não se esconde. Orientando o bonde. Quer peitar o Salomão? Tu só pode tá maluco. Quer 50 tá na laje, as calica quebrando tudo. Já que quer peitar o bonde, manda a imprensa sair. Filma lá do Guanabara que hoje o águia vai cair. O helicóptero roda no céu e cai em poucos segundos. Solta os pitibos todinho. Pra pedir raça da quadrilha do Marcinho. O chefe motolili. Solta os pitibos todinho. E aí, meus pivetes, começando mais um vídeo aqui no canal. E rapaziada, o vídeo de hoje tá muito insano. Hoje eu trago aqui um GTA Motovlog do Vitor Motovlog, beleza, rapaziada? O GTA dele tá muito insano, família. Tem favela, tem skin, tem barulho de arma, tá ligado? Dando tiro, câmera primeira pessoa que você olha assim, andando, olhando os pés desta forma aqui, ó, com arma na mão. Tá pique. É vida do crime, RJ, tá ligado? Aqui, ó, você passa por dentro das, por cima das armas, você vai pegando, entendeu? Olha que da hora, rapaziada. Essa casa também que tá bem brasileira, ó. Tudo bagulho quebrado, mano. Cê é louco, tá muito brasileiro isso aqui, rapaziada. Muito realista. Vamos tá saindo aqui, rapaziada, pra tá mostrando os mods pra vocês. Mas antes, eu peço a ajuda de todos vocês, beleza? Pra tá aí deixando o like, já se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, beleza? Que assim quando o vídeo aqui no canal sair, vai chegar no seu celular. Beleza, rapaziada? E saindo aqui dessa casa, olha só esses gráficos que tá muito da hora, mano. Cê é louco. O Vitor caprichou demais, rapaziada. E se você quiser saber, baixar esse GTA ou instalar no seu celular, primeiro link na descrição do vídeo, beleza? E os créditos do Vitor vai estar aí também na descrição do vídeo, junto com o download. Caso não tiver, vai estar nos comentários fixado. Vamos estar vindo aqui, rapaziada, mudar personagem, beleza? Porque esse GTA tá insano, tem várias coisas. E pro vídeo não ficar tão grande, vamos estar mostrando tudo de uma vez só pra vocês, sem enrolação. Arrastando o dedo no meio da tela para baixo assim, rapaziada, daquele coqueiro para baixo assim, tá ligado? Passando pro lado aqui, ó, você vai vir aqui em mudar personagem, tá? E clica no meio da tela. Clicando no meio da tela, você vai estar aqui, rapaziada, com essas skins muito da hora para vocês. Esse mano aqui trajado na Oakley, tem esse cara aqui com capzão, tá ligado? Sem camisa, tudo chave, entendeu? Só a perna dele que ficou com a textura errada, rapaziada, mais suave. Entendeu? Tem essa aqui também, ó, que do cara do motovlog, né, mano? Ficar fazendo aquelas entreguinhas. Tem esse mano aqui que fica dando os graus na rua. Cê é louco, só skin pesado, hein, rapaziada? Aqui, ó, passando duas vezes pro lado esquerdo, rapaziada, apertando no menos. Tem aqui as skins dos policiais, ó. Como é que tá pelo demais esse GTA, mano? Até skin de polícia tem. Ó, até do exército. Vamos passar aqui pro lado, vamos tá ficando com essa aqui que eu achei mais da hora, tá? E vamos tá mostrando outras coisas que tem aqui nesse. E rapaziada, já peguei o primeiro carro aqui, mano, que eu não sei que carro é esse, só sei que é da marca Hyundai, tá ligado? Que é da Honda. Olha só que carro chave, mano. Vamos tá dando um rolezinho aqui na quebrada, mostrando o que tem aqui nesse GTA pra vocês, entendeu? Lembrando que todas as motos estão com ronco. Olha ali, ó, um carrinho ali passando, ó. Vamos logo tá lá roubando ele ali também pra tá mostrando a vocês. É uma Saveiro, entendeu? Eu esqueci até que eu tava falando, viado. Ah, tá. Tem roncos, tá ligado? Nas motos, tem um barulho de tiro nas armas. Cê é louco, mano. Só coisa boa que tem nesse GTA. Um GTA muito completo. Vamos tá pegando essa Saveiro aqui, ó. Sai daí, mulher. Vai embora. Olha o cara lá dentro também do carro. Vou levar ele embora. Quem disse que ele veio? Vamos tá buzinando aqui pra essa menina aí de família, tá ligado? Bora ver se ela... É, não quer não, não quer nem papo comigo, só porque eu tô de Saveiro. Daqui a pouco passo com o Meltão aí e ela vai querer montar na garupa, filho. Eita, barbeirão. Vamos vir aqui, ó, eita, logo uma como, aí. Carro da polícia ali, daqui a pouco eu já mostro também os carros da polícia pra vocês. Tem vários carros da polícia aí, beleza, rapaziada? E com outro carro aqui, rapaziada, não sei que carro é esse também, só sei que é da marca Hyundai. Olha só onde que nós tá passando, em frente o batalhão da polícia militar de São Paulo, rapaziada. Aqui tem um batalhão de polícia, tá ligado? É só você colocar os carros da polícia ali, ó, pra gravar aquela série que fica muito da hora também. Vamos tá buzinando pra essa menina aqui de família. Bora ver se ela aceita dar um rolê com nós. Ó, a outra tá olhando. Será que ela interessa? Ah, vai catar coquinho então.
nenhuma quer sair com nós, rapaziada. E andando aqui um pouquinho mais à frente, olha só que nós dá de cara, mano. Logo um acidente, tá ligado? Não sei o que houve aqui, eu acho que foi um acidente. Se não foi um acidente, foi algo que a polícia matou os caras. Não sei. Não sei que porra é essa não, viado. Mas, ó, tá muito da hora mesmo. Fica perto da Grove Street. Olha o cara ali, ó, gemando o maluco, sei lá. Não sei que merda não, rapaziada. Mas vamos lá, vamos tá atrás de... E rapaziada, falando de carro da polícia, vamos tá mostrando aqui todos pra vocês de uma vez só, beleza? Tem essa aqui que nós já tá dando um rolezinho faz pouco tempo, entendeu? E aqui, rapaziada, tem as skins, o carro é do caso skin de São Paulo, tá ligado? De polícia militar, olha só. Tem só esses carros aí mesmo, entendeu, rapaziada? Que nós tá dando um rolê. Olha só, mano. Vamos tá ficando com esse aqui mesmo, rapaziada? Foi o que nós tava dando rolê faz pouco tempo. Olha um ali passando ali na rua. Esse GTA tá muito leve mesmo, rapaziada, comparado com o original, tá? O original na Play Store tá pesando aí nada mais, nada menos que 1 giga, entendeu? E aqui, rapaziada, perto da Grove Street tem um bairro brasileiro, olha só que da hora, mano. Vários paradas ali, ó. Uma cabine de polícia, correio, caixa, TIM, Brasil Gás, cê é louco. Tem um posto Piranga, entendeu, rapaziada? Ó, lombadinha ali na rua, casa. Olha só essa oficina aqui, ó. Tá deixando meu carro aqui na oficina. E vamos tá partindo pro rolê de moto agora, tá? Eu, né, é bom que eu já aproveito e já mostro os roncos. Não sei se você tá dando pra ouvir o ronco aí, tá? Mas eu aumentei um pouquinho aí pra ver se você escuta um pouco, tá? Olha só essas casas brasileiras aqui, rapaziada. Que dá pra vocês gravar uns vídeos real, entendeu? E dizer que tá saindo delas, entendeu, rapaziada? Esse GTA tá muito da hora. Olha só os terrenos baldios ali, ó. Olha só, mano. Vocês têm que baixar o GTA, tá ligado? Porque tem várias coisas nele que eu não tô podendo mostrar. Que senão o vídeo fica muito grande. Mas vale a pena, tá ligado, rapaziada? Vai estar aí no link da descrição do vídeo. Esse vídeo saiu meio grande, tá ligado? Porque tá contendo muitas coisas nesse GTA, que tá muito da hora. Acabei batendo aqui em uma colisão invisível, tá? Mas suave. Vamos lá, tá partindo pro peão. Dentro da quebrada aqui, dando um rolê. Não sei se deu pra escutar direito, tá? Porque meu celular ele é baixo mesmo na hora da gravação. Mas olha só. Tá muito da hora mesmo, rapaziada. Vamos tá dando um peão ali agora ali pra baixo. Ó, raspei a placa. E uma curiosidade aqui, rapaziada. Vou falar pra vocês. Essa fase, tá ligado? Junto com a Pizza Boy, tá muito da hora mesmo. Que ela tá podendo dar grau, ó. Eita, logo os pipocão de tiro ali, rapaziada. Talvez você nem escutou, mas tá rolando tiro pra caralho aqui. Olha só, uma baladinha aqui no posto, entendeu? Já tá ficando a noite. E vamos tá mostrando logo o resto dos mods pra vocês. Rapaziada, se eu não me engano, esse GTA também tá contendo missões, tá? Olha só essa favela aí, brasileira. Esse GTA aqui também tá contendo missões pra você tá jogando aí, né, mano? Se eu não me engano, é isso mesmo, né? Ó, muito fácil pra subir. Na Freeway, mano. Freeway, Wi-Fi, Fagio, Pizza Boy são as motos mais difíceis pra tá empinando, tá? E aqui nesse GTA tá muito leve pra tá empinando. Olha só que da hora, rapaziada. Vamos tá descendo aqui, rapaziada, que pra cá tem outra favelinha, tá? E aqui, rapaziada, nessa favela vamos tá subindo de Hornet, né, mano? Hornet 2012. Olha só que favelona imensa, rapaziada. Muito melhor do que o GTA original de 1 giga, mano. Compensa demais tá baixando isso aqui, mano. Olha só que favela da hora. Vamos tá subindo até lá em cima no morro. Lá tem uma quadra de futebol, entendeu? Tem também o Cristo Redentor. Cê é louco. Esse GTA tá muito da hora mesmo. Ó. Só de peão dentro da favela, hein? Vai demorar pra chegar lá porque o morro é grande, rapaziada. Então eu vou dar um corte no vídeo aí, beleza? Pra não ficar tão longo assim. E aqui, rapaziada, como vocês já podem perceber, tem um Cristo Redentor, tá ligado? De braços abertos pra favela do Rio de Janeiro, abençoando a cidade aí, né, rapaziada? Isso é louco. Que GTA da hora, mano. Vamos tá descendo aqui, ó. Ali tem uma quadra de futebol, né, mano? Não tá dando... Não tá jogando aqui um pouquinho agora, né? Ah, nem acho que nem sei se vai subir. Aqui na Bahia, rapaziada, nós fala que nós vai bater o baba, tá ligado? Como é que é aí na cidade de vocês? Comente aí, rapaz, quero saber como é que é. E ó, motinha aqui, braba, S1000RR, se eu não me engano, hein? Vamos tá trocando de moto aqui agora, rapaziada.
E a próxima moto aqui, rapaziada, é essa XJ6 aqui, entendeu? Que tá muito da hora mesmo, roxa. Na Pizza Boy tem essa fanzoca aqui de manobras, rapaziada. Vamos tá dando um rolê com a fanzoca aí, ó. Tá bem da hora também. Cê é louco, olha. Vamos tá escutando os cortes de giro da bichona. Nem sei se vocês escutaram, mas eu cortei de giro, tá? Cê é louco, mano. Vamos tá descendo aqui agora a favela, né? Favela imensa demais aí, ó. Ó o XJ, ó a roneteira ali, abandonada. Ó, aqui tem o barzinho do seu Zé, né, rapaziada? Você tá dando aquela brincada na sinuca, cê é louco. Vamos lá, rapaziada. Não tá trocando de moto. Porque tem outra favela, se eu não me engano, hein? Ou já acabou? Ah, eu já mostrei. Tem essa aqui e tem aquela ali de cima, entendeu? São duas favelas aí pra vocês estarem curtindo demais nesse GTA. Vamos tá indo lá pra baixo aqui agora, rapaziada. Vamos tá terminando de mostrar aqui pra vocês, entendeu? Tem uma coisa que ainda não mostrei pra vocês, né? Tem ainda foto terminar de mostrar as motos e os barulhos de tiro, tá ligado? Então vamos tá mostrando os tiros aqui pra vocês, entendeu? Vamos tá descendo logo aqui de uma vez, ó. E aqui, ó, vamos tá mostrando aqui os barulhos de tiro, ó. Cê é louco, só tiro. Ó, tá rolando tiro na favela, filho. Brota. Quem tá ligado? Tá rolando tiro aqui, para. Ai. Tô nem escutando nada, filho. Ó o cara ali, ó. Mete bala também. Mete bala, viado. Cê é louco, a polícia tá invadindo no bagulho, filho. Tamo aqui agora com a tagzona, rapaziada, ó. Chamando no grau e cortando de giro, tá? Tamo dando fuga deles aí, ó. É, filho, então toma. Só o cano, hein? Eu acho que tá só o cano, nem sei. Vamos tá subindo. Ixi, ó, ele está vindo na bota já, hein? E aí, tô na cola, rapaziada. Cadê eles? Olha lá, já ficaram pra trás. Vamos voltar lá pra dar um pião neles. Ei! Toma. Ó, eles tentando entrar, rapaziada. Não vai entrar não, mano. Ixi, tá rolando tiro, filho. Corre. Ele tá partindo pro... Ó. Eita, porra, filho. Ixi, tô entendendo mais nada. Ai! Cê é louco, cara. Olha os policiais vindo na bota. Pra eles eu faço só isso aqui, ó. Ó. Olha os tiros comendo de prancha. Ih, tá logo duas ali me fechando. Não tá indo então, hein? Ó, fuga no grau que fala. Ixi, fizeram até aqui, ó. Rapaziada, cê é louco. Um enquadro monstro, eita. Vou cair no enquadro, mano. Ô, nada. Que isso, hein? E aí que mostrei tudo pra vocês, rapaziada. Falta a última moto. Vamos tá mostrando logo a última moto pra vocês aqui, né? Só tô curtindo o GTA, nem tô mostrando os bagulho pra vocês. E a última moto é essa daqui. Ai, corre, Zé. A última moto é XRE, ó. Toma. Foguinha de XRE, né, pai? Que fala? Toma. Cê é louco, hein? Ó. GTA insano aí do Victor Games, beleza, rapaziada? Victor Motovlog, ó. Olha ele vindo na bota. Eita, já tomou logo dois pipocos ele. Na contramão, passando em frente a Blitz, como? No grau. Chaveando tudo. Olha eles indo. Ih, bração. Então é isso aí, rapaziada. GTA insano aí, beleza? Quem quiser baixar, rapaziada, primeiro, vai estar aí no, na descrição do vídeo. Ou se não, vai estar aí nos comentários fixados, beleza? Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Tamo junto. Olha os policiais dando tiro aí, ó.
Já que é pra dar tiro, então bora, Zé. Vai logo tomar na cara, hein? É isso aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Vai vir também? Vai tomar, filho. Vai tomar. Vai tomar, hein? Valeu, fui.